Fala pessoal, falar um pouquinho de um defeito que dá um barulho na suspensão do New Fit e do City, tá? 2009 até 2015. É um barulho de batida na suspensão que é comum acontecer e uma coisa que o pessoal às vezes se esquece, foca na bieleta, amortecedor, essas coisas, mas esquece dos mancal, da barra estabilizadora, tá? E nesses carros que eu falei, costuma dar uma folga. E aí a suspensão fica batendo. E aí tem gente que fica doida, né? Procurando esse barulho. E uma maneira interessante de saber se o Macau está com folga ou não, você solta as duas bieletas, as bieletas dianteiras dos dois lados, e verifica se a barra estabilizadora ela está firme. Tá? Se você balançar, se você levanta a barra e solta, ela tem que ficar parada. Se você balança, você vai ver que ela tá mole. Aí, então quer dizer que esses mancais eles estão com folga, tá? E aí faz um barulho danado na suspensão, tá ok? E aí, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês, né, uma maneira aí de trocar elas. Não é muito facinho não, tá? Mas também não é nada, nenhum bicho de sete cabeças. E vamos lá, então. Bom, para aumentar um pouquinho o espaço, eu costumo soltar o barramento da direção, porque na minha opinião, eu acho que aumenta um pouquinho o espaço para você colocar a mão, então eu costumo fazer dessa maneira. Mas você não precisa necessariamente fazer o que eu faço. Eu solto então o barramento, tá? Coloco ele para cima, dessa maneira aí, ó. E aí aumenta um pouquinho o espaço para a gente trabalhar, porque o espaço já é meio limitado. Tá? A bucha tá ali, vamos ter que soltar esses dois parafusinhos, tá? Chave 12. Então a combinada, vai usar uma chave combinada 12 e vai soltando dessa maneira aí. O ângulo é meio ruim. Solta aí o de trás também, ok? Esse já é o outro lado, também estou soltando. Ó, uma coisa que é legal é essa catraquinha aí, ó. É articulada, ó. Essa catraquinha 12 também é uma mão na roda, facilita bastante, ó. Porque o espaço é pequeno, né? O ângulo é pequeno para você movimentar a chave. Então, essa catraquinha aí é show de bola para isso, tá? Bom, tira os dois parafusos, tira lá a braçadeira, né? E aí já puxa aí a borracha. A borracha original ela é cortada, ó, tá vendo? Algumas de reposição não vem aberto dessa maneira, então você corta, tá? Corta com uma serrinha e coloca aí, ó, dessa maneira aí. Coloca na mesma posição. Se a borracha que você comprar não vem cortada, você corta aí no mesmo lugar, que é a original. Essa braçadeira ela tem uma posição, tá? Você coloca ali. Eu costumo passar um pouco de grafite em pó na borracha, tá? Eu acho que evita rangido. Tem gente que prefere não passar nada, né? E agora você monta, ó. Detalhezinho também importante, que existem dois tipos de borracha com diâmetros diferentes, tá bom? Verifica aí com o seu fornecedor de peças, tá ok? Espero ter ajudado. Muito obrigado e tchau, tchau.